Olá, minha amiga, tudo bem com você? Hoje eu quero ensinar a fazer essa necessaire. Vou ensinar a fazer no vídeo de hoje esse mesmo modelinho com zíper. Sou Márcia Rocha, do Ateliê Costura Criativa. Eu vou deixar lá no meu grupo no Facebook o molde dessa necessaire, tá? Ele tá à metade do molde. Então, tem que pegar o tecido, colocar direito com direito. Pega a metade do molde na dobra do tecido, passa a caneta que assim, ó, risca toda, corta, e aí vai ficar os dois lados da necessaire. De um tecido principal e um tecido por forro na medida do molde. Eu tô usando aqui o acoplado, mas pode usar a manta R1 ou a manta R2, que você tiver em casa. Aqui eu já fiz um quilt reto, tá? Fiz um zigue-zague aqui na volta toda. E o forro eu cortei também, dobrei o tecido. Aí eu abre aqui assim, ó. Fica os dois lados fica inteiro o tecido. Cortei o meio aqui, fiquei com duas partes do forro. Nessa parte aqui assim, ó, maior, eu dobrei. Fiz um pique aqui na pontinha para achar o meio, abri. Peguei os dentinhos do zíper, coloquei para baixo, coloquei bem aqui no meio, coloquei os grampinhos aqui. E vou passar uma costura de segurança bem aqui na pontinha. Agora eu venho com o meu forro, venho com o forro, coloco bem aqui na beirinha, coloco os prendedorzinhos aqui também. Agora, ó, vira o forro todo pro outro lado. Ó, por esse ponto tá pronto já. Agora vai aqui no outro lado. Mantive o trabalho no avesso, juntei pra cá, ó, e coloquei o cursor. Eu virei assim, aqui, ó, desse jeito, com essa parte pra cima. Dobrei aqui e coloquei o cursor. Agora, pega todo esse tecido principal, puxa para um lado e o forro para o outro, coloca os grampinhos, alfinete. Ó, terminei de colocar todos os prendedorzinhos e os alfinetes. Eu vou deixar aberto aqui no fundo, ó, virar necessaire, e vou passar uma costura em toda a volta. Refilei aqui toda a volta, cortei o zíper aqui assim, ó. Uma dica aqui no zíper, uma queimadinha, pra não ter risco de desfiar, ó, nos dois lados, ó. É uma queimadinha. Abre bem aqui assim, ó, marca 4 centímetros da ponta, risca com a caneta, coloca um alfinete e vai na máquina e passa uma costura. Faça uma costura em cima, com retrocesso no início e no final, em cima desse risco que foi feito com a caneta. Com retrocesso no início e final, fiz desse lado aqui, tô fazendo no forro. Ó, terminei de fazer as caixinhas de leite, agora é só cortar as pontinhas. E agora desvirar e arrumar. Agora aqui no fundo, ó, eu juntei, fazer uma costura invisível aqui, ó. Dentro, ó, ajeita bem, ó. Então, eu fiz essa aqui com zíper e essa aqui do mesmo molde, essa aqui sem o zíper, com os botãozinhos. Bem bacana também. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Curte aí, compartilhe com as amigas. Na descrição desse vídeo, eu vou deixar o link do meu grupo para a gente costurar juntas.